Paulo Rousso foi esta noite vaiado à saída do Teatro Municipal de Almada. O Presidente da Comissão Europeia ainda tentou fugir, mas sem alternativa teve de enfrentar uma dezena de manifestantes e os ânimos exaltaram-se. Alguns manifestantes à espera de Durão Barroso. Uma, duas tentativas de fuga, mas o inevitável acontece. Mais destemido, é isso? Sim. O medo que eles tinham era que nós perdêssemos o medo. E nós perdemos o medo, claramente. Foi ele que foi, em 2004, primeiro-ministro, que pôs o governo. Pôs o governo no estado em que está, em que reduziu a cultura na miséria em que está, em que milhares de trabalhadores da cultura estão no desemprego, estão estruturas a fecharem. E este senhor vai fugindo às responsabilidades. Tenho marido na cama há 10 anos e eles estão a roubar o subsídio de férias, subsídio de Natal. Nós já temos para comer todos os dias. Andamos a arroz e a massa e eles nem veem sequer os chiventes que nem têm que cuidar do teu doente também. Ele não tem condições para continuar a fazer aquelas políticas que estão a condenar o país à pobreza e o futuro dos jovens